Maravilha, gente! Paula Sete, você tá arrasando! Obrigada, quem está arrasando é esse evento maravilhoso, né? Com todas essas noivas e a gente aqui tá fazendo o papel de alegrá-los. Gente, mas é que eu tô vendo de gente apaixonada aqui com essa dupla maravilhosa, né? Paula Sete arrasando sempre. Sempre, sempre. Paula Sete é uma parceria que a gente tem de anos já. Ed Sacks sempre fazendo os eventos com a Paula Sete, essa dupla. Pode contratar essa dupla que é sucesso garantido no seu evento. Não contrate outra antes de nos consultar. Verdade, gente. O pessoal tá parando aqui no estande. A sua voz é encantadora, né? Com essa parceria maravilhosa. Porque tudo é um conjunto, né, Paulo? É um conjunto e o principal é satisfazer o sonho da noiva. Então eu uso o talento que Deus me deu em prol do sucesso do evento delas. E com certeza as pessoas vão lembrar pro resto da vida. Lembram mesmo. Que fica registrada a emoção que a gente causa, né? Quando a gente... elas entregam a confiança do evento delas e a emoção fica por nossa conta. Maravilha. Fala pra gente seus contatos, suas redes sociais. O meu contato é paulasete.com.br, o site. E no meu site tem todas as redes sociais, nos ícones, tem o Instagram, Facebook. Só digitar Paula Sete no Google que vai me encontrar. Ah, e vai ter uma noite maravilhosa. Gente, vamos dar mais um giro. Fiquem mais um pouquinho com Paula Sete. Vou até sair daqui. Vamos lá. Se for dirigir, não beba. E se for casar, me chame, que sua festa vai ser animada.